Olá a todas e a todos vocês, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do programa Análise de Conjuntura, aqui com o professor Fabiano Kenji, nesse vídeo que marca o episódio 5, né, da nossa temporada do primeiro semestre de 2022, tá, e que está sendo gravado aqui nesse dia 11 de abril. E sempre lembrando que caso vocês gostem desse vídeo, lembre-se de curtir e compartilhar ele para ajudar tanto na divulgação desse vídeo quanto na divulgação do canal. E no episódio de hoje, nós vamos fazer uma avaliação de como está a situação da pandemia do coronavírus no Brasil e no Tocantins. Então, só pegando as últimas informações que temos do painel CONAS, até a data de 11 de abril, você tem que, no caso do Tocantins, você tem que a pandemia do coronavírus até o momento já infectou mais de 303,6 mil pessoas, e já passou também da marca de 4.147 óbitos por coronavírus no estado do Tocantins. Enquanto no caso do Brasil, o número de infectados já passou da marca de 30,16 milhões de infectados, e o número de mortes por coronavírus já passou de 661,3 mil vítimas por coronavírus no Brasil. Então são dados trágicos, que aponta de novo para o descaso do desgoverno Bolsonaro, que durante todo esse período ficou sabotando não só as medidas de prevenção contra o coronavírus, como também sabotou a evolução do programa de vacinação contra a Covid no Brasil, certo? Mas felizmente, nas últimas semanas nós estamos tendo uma melhora nos índices da pandemia, Então pega também a curva de evolução da Covid-19 aqui do painel CONAS, Começando pelo caso do Tocantins, que você tem lá o gráfico da curva de evolução do Covid-19 desde o início da pandemia até hoje, Você tem a evolução semana após semana, Onde o gráfico em verde indica o número de infectados por coronavírus, a cada semana, E a curva em vermelho indica o número de óbitos por coronavírus, também semana após semana, E temos, dá para identificar nesse gráfico, os três picos, que indicariam, mais ou menos os momentos que nós tivemos a primeira onda, a segunda onda e a terceira onda da pandemia do coronavírus no estado, E lembre-se que o último pico que nós tivemos foi do efeito, da variante Ômicron, Ela teve um número grande de infectados, Tá certo? Felizmente, o número de óbitos não foi ainda tão grande quanto os outros picos anteriores, graças de novo ao avanço do programa de vacinação, Tá certo? E também nós estamos tendo nas últimas semanas uma queda acentuada, tanto no número de infectados quanto no número de óbitos, Esse é um quadro que se repete também na curva de evolução da Covid-19 no Brasil, Também temos esse mesmo comportamento, De novo indicando lá os três picos, indicando as três ondas, da pandemia, tanto o número de infectados quanto o número de óbitos, E também tem lá no último pico, então você tem o efeito da variante Ômicron do coronavírus, Também está tendo nas últimas semanas uma queda, tanto no número de infectados quanto no número de óbitos. Mas apesar da melhora desses índices, ainda não é o momento de baixar a guarda. Então, como a própria Fiocruz tem alertado, ela tem avisado lá que a terceira onda ela está em vias de terminar, Mas isso não significa ainda que chegamos no final da pandemia, Tá certo? Então, esse é um alerta da Fiocruz, para a gente ainda se manter atento, Tá certo? Porque, sempre pode surgir uma nova variante que pode fazer aparecer de novo uma nova onda da pandemia, Tanto que pelo mundo também, nós estamos tendo uma queda acentuada no número de mortes por Covid também, no mundo, Mas tem aparecido, por exemplo, uma variante chamada variante XZ que para ficar atento, segundo a Organização Mundial de Saúde, que eu falo que ainda causa uma certa preocupação, porque ela é mais transmissiva ainda que a variante Omicron, Tanto que no caso do Brasil, no momento que nós tivemos a confirmação do primeiro caso dessa nova subvariante XZ, então, do coronavírus, você tem que é o momento que todos os estados do Brasil acabou tirando a obrigatoriedade do uso de máscara, no ambiente aberto, certo?
Então, caso que você está tendo o quê? Então, momento que nós devemos ainda ficar atentos, mas as autoridades em todo o país têm mandado baixar a guarda, tá? Certo? Bom, isso é um pouco preocupante, tá? Porque, de novo, nós só saímos de uma situação desesperadora para uma situação para ficar de olho ainda, tá? Só para tomar como referência, tá? Lembre-se, por exemplo, que nos programas anteriores nós falamos sobre esse assunto, tá? Principalmente no caso das medidas de retomada de aulas presenciais, que têm sido feitas de formas precipitadas, tanto nos estados quanto nos municípios, né? Eu sempre tive apontando lá um indicador da Fiocruz, né? Tá certo? Que tem lá a Fiocruz que indica lá alguns indicadores, né? Que teriam que ser feitos simultaneamente, tá? Antes de decretar a retomada de aulas presenciais, tá? Bom, e nós apresentamos o cálculo de um desses indicadores, que é o que dá para ser feito aqui por um cidadão comum, né? Tá certo? Bom, que era o cálculo de novos casos de Covid que você tem no período de 7 dias por 100 mil habitantes, tá? Então, só para relembrar como era o cálculo desse índice, tá? Lembre-se então que o cálculo era pegar, então, né, no período de 7 dias, você pegava os novos casos de infecção que você tem por coronavírus durante 7 dias, divide pela população que tem na região e multiplica por 100 mil. Né? Então, isso aí você tem o número de novos casos por 100 mil habitantes, tá, no período de 7 dias. Tá? E por esse indicador da Fiocruz, tá, você tem que a retomada de aula seria segura se esse indicador ficasse entre 0 a 9 novos casos de Covid, né, por 100 mil habitantes no período de 7 dias. Tá? Outros indicadores que você tem lá seria se esse cálculo ficasse entre 10 e 49, você ficaria com risco, chama de risco moderado para retomada de aulas presenciais. Tá? De 50 a 99 é considerado risco elevado. Tá? E quando esse cálculo passa de 100 mil novos casos de Covid por 100 mil habitantes no período de 7 dias, você tem o que chama de risco elevadíssimo. Tá? É só para relembrar, todos os cálculos anteriores de sim, se nós fizemos os programas anteriores, sempre davam um risco elevadíssimo. Tá? Isso era bem na época lá que os vários estados e municípios já estavam decretando retomada de aula presencial. Tá? E, para tomar como referência, nós repetimos esse cálculo aqui no caso do Brasil e no Tocantins, tá? Porque são os dados que nós temos mais pronto aqui a partir dos dados do painel do CONAS. Tá? Certo? E no caso aqui do Brasil, por exemplo, esse cálculo já atualmente, né, nessa última semana de 3 a 9 de abril, tá, esse cálculo leva ao cálculo de 72,2 novos casos, né, de Covid por 100 mil habitantes. Tá? Que é o cai na faixa que a gente chama de risco de transmissão elevado. Tá? E no caso do Tocantins, fazendo esse cálculo agora, leva para um valor de 33,1 novos casos de Covid por 100 mil habitantes, que aí já cai no risco que a gente chama de risco moderado. Tá? Então, é aquilo que a gente já estava falando lá agora há pouco, né? Então, os índices estão melhorando, tá? Mas só saímos do quê? Da situação que era antes desesperadora, que nós tínhamos risco elevadíssimo, e agora estamos caindo em risco elevado para moderado. Ou seja, saímos da situação desesperadora, mas ainda não chegamos lá, ainda não chegamos no nível que é considerado seguro. Então, esse caso é como aqueles vários casos que tenho alertado nos programas anteriores, que é como se a gente estivesse recuperando de um resfriado, né? Mas de repente decidisse tomar um banho de água fria. Tá? Então, é o que está acontecendo agora recentemente, então, com essas medidas de relaxação do uso de máscaras no momento que a pandemia ainda não acabou. Porque quais são os riscos que ainda temos nesse momento? Tá? No caso, por exemplo, se for olhar o cenário mundial, nós temos também uma cobertura de vacinal contra coronavírus que ainda está muito desigual no mundo. Tá? Você tem que os países mais ricos já estão um pouco mais avançados no programa de vacinação contra a Covid, mas as regiões mais pobres ainda estão muito atrasadas. Tá? Pegar, por exemplo, né, que se pegar o cenário mundial, você tem que um terço do mundo ainda não recebeu a vacinação contra a Covid. Tá? E no caso da África, por exemplo, tá, você tem que na África cerca de 83% da população ainda não foi vacinado contra coronavírus. Tá? Certo?
Parece que uma coisa para não se preocupar muito do nosso lado do Brasil, mas tem que preocupar porque, de novo, lembrando que a questão de saúde pública, tá, é questão de se preocupar na saúde coletiva. Tá? Lembre-se que o coronavírus chegou no Brasil a partir da pandemia que começou lá a partir da Ásia. Tá? Então, se você tem a África que está com baixa cobertura vacinal, tá? Então você tem avanço de coronavírus com presença da vacina, em desvantagem no caso da África, então se aumenta a chance de aparecer uma variante que seja imune à vacinação, tá? Certo? E isso pode afetar de novo o resto do mundo e começar de novo com a pandemia no mundo inteiro de novo, tá? Então esse é o risco que nós temos no cenário mundial, tá? No cenário do Brasil, outra preocupação que você tem é no caso da vacinação das crianças, que é o que ainda está atrasado aqui no Brasil, tá? Lembre-se que aqui no Brasil já tivemos o um atraso no programa de vacinação para crianças entre 5 e 11 anos por culpa do desgoverno Bolsonaro, tá? Que fez todas as manobras para atrasar o programa de vacinação em crianças, né? Contra a Covid, tá? E durante esse período de sabotagem do desgoverno Bolsonaro, nós tivemos, por exemplo, a situação que nós tivemos uma criança morta por Covid a cada 3 dias, em todo esse período que o governo Bolsonaro ficou sabotando a vacinação em crianças. Tá? E com todo esse atraso que nós tivemos, com toda a distribuição de fake news também que é propagada pelos bolsonaristas, tá? Você tem que, até a metade de março, você tem que o Brasil só tinha cerca de 43% das crianças entre 5 a 11 anos apenas com a primeira dose contra a Covid-19. Tá? Então ainda está muito atrasado o programa de vacinação na parte das crianças. Tá? E os dados mais recentes têm apontado que ainda nessa primeira dose para criança passou ainda acabou de passar ainda só da parte de 50, pouco mais de 50% da população de 5 a 11 anos. Tá? E apenas cerca de 20% que passou da segunda dose. Tá? Então, nós temos essa outra preocupação que tem que ter, porque se tiver uma nova onda do coronavírus, então ela tem grande chance de afetar ainda mais justamente o público infantil, tá? Que é justamente também o público que acabou decretando aí volta às aulas. Tá? Certo? Então, por essa razão que ainda devemos manter os cuidados contra coronavírus. É por isso que ainda fica o alerta do programa, que sim, a pandemia está chegando. Os índices da pandemia estão melhorando, tá? É para a gente ficar feliz com essas notícias, tá? Embora a gente fique triste com as mortes que ainda estão acontecendo diariamente por coronavírus, tá? Mas mantenha os cuidados, tá? Por mais que fiquem as prefeituras e governos estaduais decretando de forma irresponsável para a gente largar a máscara, tá? Para tirar a obrigação de usar máscara, vocês continuem usando a máscara no dia a dia, tá? Certo? Mesmo ambiente aberto, tá? Tá certo? Ambiente fechado, continua usando máscara, continua lavando as mãos com álcool em gel, tá? Tá certo? Mantenha os cuidados, tá? Até, né? Até todos os especialistas e até todos os institutos, né? Sobre o assunto, né, sobre especialistas em infectologia, decretarem que a pandemia acabou de vez. E com isso nós encerramos nosso programa de hoje. Tá? Então sempre lembrando aquela mensagem final de que caso seja o interesse de vocês, vocês podem fazer a inscrição ou no canal no YouTube, né, de Fabiano Kenji no Rama, tá? Ou curtir e seguir a página no Facebook de Professor Fabiano Kenji, PT Tocantins, tá? Para ter acesso mais rápido aos últimos conteúdos do nosso espaço. Então, até mais a todas e a todos vocês. Nos veremos novamente na semana que vem.